Bom, essa daqui é a máscara do Fernando, do Coringa que vai lá pro Olinda. Eu refiz o molde, então dá para perceber que ela ficou sem nenhum defeito. Aqui é a emenda, né, do molde. Essa emenda aqui, ó, eu vou dar um acabamento nela com Dremel para ela ficar certinha. A emenda aqui, ó. Vai sair certinho a orelha, os detalhes da boca. Então, agora eu só vou dar um acabamento nela aqui com o Dremel, pra ela ficar bonitinha. Depois eu vou colocar os cabelos reais na cabeça mesmo e pintar. E aí já vai pro Fernando lá em Olinda, tá? Ficou durinho, ó. Nariz, tudo certinho. É isso. Valeu, abraço, tchau, tchau.